E hoje na capital acontece o primeiro Fórum RCN de Economia, que será transmitido pela TVCHD nesta terça-feira, sob o comando de Nery, Natuza Nery, considerada uma das mais influentes jornalistas brasileiras no meio político e econômico. E é sobre este assunto que vamos até a capital. Opa, Glória Maria! A Glória Maria está se ajeitando. Ao vivo é assim mesmo. Pego o jornalista de surpresa. Agora sim, esse sorrisão bonito. Uniforme também. Que chique uniforme, hein? Tá tudo pronto aí pro primeiro fórum? Bom dia, Glória. Bom dia, Israel. Bom dia a todos os nossos amigos do TVC Agora. Estamos aqui todos preparados, de uniforme e tudo mais, porque é hoje, Israel, o primeiro Fórum RCN de Economia, o evento realizado pelo grupo RCN, do qual faz parte a CBN Campo Grande, vai reunir personalidades do mundo dos negócios e interagir com o maior ciclo de palestras corporativas do Centro-Oeste. Vamos ter uma tarde inteira dedicada às discussões da microeconomia do cenário atual daqui do Mato Grosso do Sul, o estado que está inserido na economia nacional e internacional. Uma oportunidade ímpar de conexão entre o público e os palestrantes: Antônio Maciel Neto, executivo e empreendedor; Zeina Latif e Alexandre Mendonça de Barros, consultores e também doutores em economia. Inclusive, Israel, o Antônio Maciel já está aqui nos estúdios da CBN Campo Grande. Está todo mundo numa expectativa danada. E vocês podem conferir a programação aí durante a tarde toda no nosso portal RCN67 e pelo canal TVCHD.